O programa Visão Espírita pede licença para entrar no seu lar, levar-lhe uma mensagem de esperança, de fé e de otimismo. O programa Visão Espírita recebe hoje o companheiro Balieiro e a companheira Leda Benite, ambos trabalhadores da Seara Espírita, dedicados, abnegados à divulgação do Espiritismo. Bem-vinda, Leda. Muito agradecida. É um prazer estar aqui. Bem-vindo, Maria. Bom estar no programa. O nosso abraço fraterno a todos. A proposta do programa Visão Espírita leva em consideração esclarecer, como sempre, ao nosso telespectador a proposta, o entendimento, a clareza e a visão do Espiritismo. O programa Visão Espírita adotará a conversa, o bate-papo hoje, sobre o tema Espiritismo e Política. Balieiro. Começamos o nosso bate-papo. É muita coragem falar sobre o tema, mas necessário. Necessário, né, Leda? Importantíssimo. Até porque o nosso telespectador fala assim, o que será que os espíritas pensam? Exatamente. É uma boa oportunidade para eles conhecerem o que o Espiritismo orienta. Dentro desse diálogo, Balieiro, o Estado é laico. Sim, aprendemos assim. É o Estado é laico. E torcemos para que seja. E Que continue continue like. laico. No entanto, a religião deve ser política? A religião não é política. Ela tem exatamente a sua finalidade. Mas dentro dessa finalidade, que a meu ver é o que vamos discutir hoje, ela tem uma aplicação de suas normas, de seus princípios, muito efetiva no, na área política. Lá atrás, na origem da palavra, né, que é uma origem grega, né, essa palavra vem de polis, porque o Estado grego ele se dividia em cidades e estados, e a polis, que eram aquelas cidades e estados, tinham autonomia para fazer a sua gestão, a sua proposta, estabelecer regras pelas quais deveriam conviver e lidar aquela população que ali morava. Assim nasceu o termo político e sofreu inúmeras transformações. Temos, num determinado momento histórico, dois caminhos muito distintos que se abrem para a humanidade. No entanto, o caminho de Jesus continua o mesmo há 2000 anos. Ele não muda, ele é o mesmo. Dentro disto, Leda, olhando para as casas espíritas, porque os nossos irmãos de outras festas têm seus templos religiosos, né? Olhando, mas vamos falar da nossa, porque nós estamos falando das sociedades espíritas e do programa espírita. Como transita esse assunto política dentro da casa espírita? Uma vez que você é autora de um livro, né? Espiritismos, dois pontos. A Leda faz questão desses dois Dois pontos. pontos. Por favor, Leda, deixa eu colocar o seu livro aqui para que o pessoal possa observar, né? Espiritismo, dois pontos. Política e cidadania. Leda, como isso entra dentro da casa espírita? Como é que a gente pode esclarecer? Na realidade, ele não entra. Não entra. Não entra, porque nós estamos ainda muito fixados dentro do aspecto religioso, de posturas, que a minha crença indica que eu viva, a sua indica que você viva, a dele indica. E a doutrina espírita, exatamente, ela busca formar o homem dentro da religiosidade, não de uma religião com cultos, com faz isso, faz aquilo, mas dentro de uma postura, dentro de uma vivência moral. Então, dentro desse sentido, por isso os dois pontos, ele é formador de um político com P maiúsculo na arte de bem se dirigir, de bem governar-se, e por decorrência ele forma o cidadão. Então, o Espiritismo está altamente ligado com essa trilogia, Espiritismo, Política e Cidadania. Ele é altamente interligado. Se eu entendo o Espiritismo como formador, ou suscitador ou despertador de uma situação de vivência moral,
evidentemente que eu vou me tornar, aonde eu estiver. Não precisa ser só no centro espírita. Eu vou ser um político. Eu vou ser um cidadão. Então, é mais ou menos por aí que a gente... Carinheiro, espírita tem aversão de política? Olha, temos que ser sinceros. Tem. E isso vaza em nossos meios de uma maneira assim muito rançosa, como acontece na sociedade como um todo. Vivemos um momento atípico em nossa nação, no mundo, em todas as situações, onde as instituições e os poderes estão colocados em xeque. Isso faz com que o pessoal tenha, assim, uma desatenção e um menosprezo a alguns assuntos e alguns temas. E a política parece-me ser um destes. Dentro da Casa Espírita, isso é notório. Então, há um posicionamento de lideranças, de dirigentes da própria casa de que aqui não, como se isso fosse possível e nós pudéssemos ser um dentro do Centro Espírita e fora do Centro Espírita, o que não é verdade. Trabalhar para conseguir essa inserção sem maculá-la e com as responsabilidades que temos para o processo de transformação, aí nos coloca altamente ligados com a política, filosoficamente falando, para que nós possamos, através dela e através do bom relacionamento, mudar as nossas instituições e o nosso pensar sobre o relacionamento humano. Por falar em... Fiz uma pergunta para o Balieiro, ficou claro que nós não temos aversão. Fica claro que nós temos responsabilidades. Uma casa espírita existe porque o nosso telespectador é sempre bom lembrá-lo que o espiritismo se baseia em 5 obras básicas, né? Livro dos Espíritos, Livro dos Médiuns, Evangelho, a Gênese e o Céu e o Inferno. São 5 obras que dão essa estrutura ao espiritismo e dão estrutura ao espírita. Com certeza. Lembra? Aonde na codificação destas 5 obras entra a questão esclarecedora do papel, da responsabilidade, do compromisso político do espírita? Todas elas são iniciadoras de um pensamento que não sofre solução de continuidade. Todavia, ele vai se polarizar em O Evangelho Segundo o Espiritismo. Quando ali os espíritos, através de Allan Kardec, trabalham com toda uma proposta de convite à renovação do homem, a que ele se insira dentro de ideais maiores, de que ele viva intensamente a vida, mas dentro de processos éticos, não de processos morais, de processos éticos, onde ele é autêntico, onde ele estiver. Jesus é o modelo e o companheiro dele em qualquer situação. Então, dentro do Evangelho segundo o Espiritismo, nós vamos encontrar os estudos todos que estão ali abertos, essa chamada, a renovação, a reeducação. Pode ir direto no capítulo Sede Perfeitos. Sede Perfeitos. Ajuda bastante. Por isso que ele está bem... Vai lá que, né, a gente... Por isso que ele está bem lá para o fim, né? Ele vem trabalhando uma porção de outros assuntos. Capítulo 17, item 3, quando se fala sobre o homem de bem ou o homem bom, não é? Meu Deus, esse é terrível. A hora que o André comenta os livros básicos, onde nós temos o conteúdo da doutrina, os princípios da doutrina, é interessante se dizer que eles foram revelados. Vem de uma instância superior, da espiritualidade maior, para influenciar o ir e vir do humano encarnado e desencarnado. Neste momento evolutivo. Evolutivo. Aí, interessante que no Livro dos Espíritos se fala sobre a finalidade da encarnação. E nessa finalidade se diz que a gente nasce para a perfeição, para caminharmos para a perfeição. Somos perfectíveis em caminho da perfeição. Para que busquemos a perfeição. Exatamente. E para isso o caminho é espiar e executar a missão.
E ao dizer o espiar, é viver todas as vicissitudes possíveis. Naturais no comum da vida de cada um. Executar a missão, melhorando-se e contribuindo para o progresso da humanidade. Aí a hora que o André pergunta aonde e lê da ponta o Evangelho, nós poderíamos pegar nas leis morais, que tem reflexo no Evangelho total, é um desmembramento das leis morais. Nós temos as leis, na primeira parte, trabalho. Sem trabalho, nós não conseguimos o nosso progresso, a nossa evolução, a conservação. Sim. E as leis sociais propriamente ditas, da igualdade, da liberdade. Lei de sociedade. Da sociedade. A maior delas, lei de justiça, amor e caridade. E o progresso. Para fechar com a... Tanto que você vê que a Declaração dos Direitos do Homem é de 1948. Quase... cento e tantos anos atrás, o Livro dos Espíritos já traz todas essas leis e é muito interessante porque você pega cada linha da Declaração dos Direitos do Homem, puta lá, na Lei do Trabalho, na Lei de Justiça, na Lei de... Tá, em todas elas você vê delineado a Declaração dos Direitos do Homem. E o caminho à perfeição passa exatamente por esses exercícios. Sim. De vivenciar as vicissitudes. Nós estamos nos preparando num processo de aprendizagem contínuo e doloroso. Eu quero lembrar o nosso telespectador que se você for no site www.userp.org.br, você vai encontrar lá a edição do jornal Verdade e Luz. O Verdade e Luz é um jornal editado pela União das Sociedades Espíritas de Ribeirão Preto, distribuído a todos os interessados nas casas espíritas. Se você for na nossa banca, você vai encontrar que nós temos uma banca do livro na Praça Carlos Gomes. E o jornal Verdade e Luz, que está em circulação, aborda o assunto que estamos conversando. E, inclusive, tem um artigo escrito pela Letra. Certo, Letra? Certo. E nós fomos lá no seu artigo e... pensamos no contexto, né? Tem citações interessantíssimas, né? A Leda tem um livro. E você coloca assim, após a abertura, onde você tem uma... tirando de uma música de Fernando Brant e Milton Nascimento, né? Bola de meia e bola de gude, né? E ele, você pinça o seguinte trecho da música. Ele fala de coisas bonitas que eu acredito que não deixarão de existir, né? Como a música fala de evangelho, né? Começamos a parte do evangelho da música. Amizade, palavra, respeito, caráter, bondade, alegria, amor. Isso está escrito na música. Então, evangelho vivo na música, cantado. Cantado pelo Milton Nascimento, então, é uma obra-prima. Uhum. Pois não posso, não quero viver com toda essa gente, insiste em viver. Ou seja, o evangelho já provoca você a viver diferente, né? Uhum. Não posso aceitar sossegado qualquer sacanagem que possa ter característica de coisa normal. E aí lá no seu artigo, você escreve assim. É de importância ao espírita estudar esse tema, porque a doutrina espírita, e o tema é o que nós estamos conversando hoje, que é o espiritismo, a questão política, né? Então é de importância ao espírita estudar esse tema exatamente porque a doutrina espírita, no seu objetivo de renovação moral, que é o que você estava acabando de colocar, conclama a autoeducação na qual o homem melhorado será, por decorrência, alguém comprometido com o aperfeiçoamento da sociedade. E agora eu pergunto, né? Cabe dentro da casa espírita política e política partidária? Veja bem, a política com o seu P maiúsculo, como sendo uma arte de bem gerir, de bem governar, de bem agir em relação ao bem do todo, ela é imprescindível. Agora, a política partidária, ela vai muito da índole de cada pessoa,
dos seus objetivos em função ao que a política partidária propõe. Então é muito relativo e a política da Casa Espírita é exatamente essa que nós vimos aí. A fraternidade, o amor, a alegria, todas a vivência da vida entendida como oportunidades de crescimento para o homem. A política partidária me propõe isso. O que que ela propõe? Ela preenche esses meus interesses, que são interesses como espírito imortal que eu sou. Então eu preciso ter muito cuidado nessa sutilidade, que muitas vezes eu não estou desperta. E entro dentro de um objetivo que tem muito mais conotações e convites materiais do que realmente o trabalhar para o bem do outro, como seria o ideal maior da política com B maiúsculo. Balieiro, no livro A Gênese, capítulo 18, item 25, escreve Allan Kardec: o Espiritismo não cria renovação social. A madureza da humanidade é que fará dessa renovação uma necessidade. Pelo seu poder moralizador, por suas tendências progressistas, pela amplitude de suas vistas, pela generalidade das questões que abrange, o Espiritismo é mais apto do que qualquer outra doutrina a secundar o movimento de regeneração. Por isso, ele é contemporâneo desse movimento de renovação, de transformação. Agora eu pergunto: direitos e deveres do espírita, da casa espírita, ante ao processo eleitoral, isso que se diz de processo de mudança, como conciliar uma afirmativa de Allan Kardec, tão consistente, né, a este processo que se renova a cada ano, a cada oportunidade em que nós temos que exercer o papel de cidadão e votar? O voto parece-me ser o assunto principal dessa nossa programação, não só de Visão Espírita, como do jornal Verdade e Luz, como das palestras que temos feito nas casas espíritas. No primeiro momento causa surpresa, espanto, será o que vem aí? Mas no segundo momento nós vemos isso uma grande responsabilidade da orientação, do esclarecimento. Allan Kardec, ao fazer a afirmação em A Gênese, talvez ligando a resposta que antes Leda lhe deu, nós poderíamos considerar que a política é atemporal, ela faz parte de nossa vida, faz parte da natureza humana. A política partidária é sazonal, ela resolve problema de momento, o problema de hoje, que é o que acontece com o Brasil, nessa fase de sofrimento, de amargura e de aprendizado que nós estamos vivendo. A Casa Espírita tem que alertar e esclarecer sobre esse momento e, através do voto, dizer: essa é nossa instrumentalização para mudar. Não em um golpe de mágica, porque o processo é demorado. Foi-nos difícil sair de ditaduras, de governos autoritários, é-nos difícil manter o governo democrático, e a democracia calafunde nossa alma, como a cidadania também, e a gente não consegue conciliar essas coisas. A Casa Espírita e esse objetivo que nós estamos almejando nesse momento é esclarecer, para que nós sejamos responsáveis, sejamos cônscios de nosso dever, de nossos direitos, e que saibamos votar adequadamente. Como? Primeiro ponto, a meu ver, não se abster, não lavar as mãos. Com certeza. Escolher alguém, o melhor possível, o homem de bem, o homem bom. Depois, não anular o seu voto, não votar em branco. Ter a responsabilidade de dizer: esse é o que quero. E dentro do que quero, Leda nos lembrou do Ser Perfeito, você também, ver exatamente o checklist do homem de bem, que se caracteriza pela prática da justiça, do amor e da caridade. Com certeza. Então, basicamente, é isso. Então, hoje,
nesta elucidação do momento político, do momento social que vive o Brasil, principalmente o Brasil, coração do mundo, pátria do Evangelho, nós temos que mudar. Hoje a nação tem uma representação de 50% e 50%. Ela se mistura entre cores, as mais diversas, e que significam algumas coisas para todos nós. A definição é para o bem e o bem não tem cor. É para o bom e o bom não tem cor. É para a fraternidade, solidariedade, e isso também não tem cor. E esse é o tom que nós devemos dar num momento político, escolhendo corretamente, de acordo com nossa consciência, e em condição de acompanhar e cobrar de quem você escolheu aquele ideal. Tenho a impressão de que o espírita tem o direito de ser um bom eleitor, como também tem o direito de ser um bom candidato. Alertados para isso, quem sabe a gente não pode mudar através das mudanças, dessas transformações das individualidades, de bons candidatos, de bons agentes de política, bons agentes sociais, para que a gente possa reverter a situação do Brasil. Dentro disto, vamos falar de Jesus, Beda, num momento maravilhoso de Jesus, porque em determinadas situações nós tentamos restringir Jesus e ele fala de uma forma tão ampla que nós somos convidados a refletir o que Jesus fala. Sim. Em todos os seus aspectos, em todas as suas nuances. Com certeza. Jesus é abordado, né, sobre se eles deveriam pagar tributos. Né? Uhum. Perguntado sobre isso, ele fala assim: me dê uma moeda. Quem está aqui? Quem está nesta moeda? É César? Então dai a César o que é de César, dai a Deus o que é de Deus. Nós espíritas somos partícipes ativos de uma sociedade. Temos direitos e deveres. O nosso dever, o nosso direito é de querer boas coisas, de querer coisas melhores. Mas nós precisamos também dar. Eu tenho que dar o exemplo, eu tenho que dar algo para que isto se equilibre. Dentro deste processo que nós estamos vivendo da transformação do mundo, da mudança que se propõe através do voto, como que nós espíritas devemos nos posicionar? Uma vez, né, que você é autora de um livro, Espiritismo, eu vou brincar de novo, dois pontos. Política e cidadania, porque agora eu trouxe Jesus para um aspecto político e cidadão. Com certeza. E ele o foi em todas as situações da vida dele. Agora, de um modo geral, nós nos colocamos na grande maioria daqueles que fizeram a pergunta para Jesus. Esse é a grande transição, de entender exatamente a equanimidade de deveres e direitos. Então, na grande realidade, eu tenho direitos, mas deveres não. Tanto que eu jogo o papel do bombom na rua e exijo que a cidade seja limpa. E eu não entendo que eu pago aquilo no meu imposto quando eu deveria ser a primeira mantenedora de uma higiene na rua, qualquer coisa assim. Então, a grande necessidade nossa, e daí a Casa Espírita teria um papel assim maravilhoso se ela trabalhasse com essa formação consciencial do homem, esse despertamento de que para ele gozar de direitos, ele tem que ter na mesma situação os deveres, que é na realidade, se ele ainda crescesse um pouquinho mais, ele entenderia que o ideal seria ele semear mais e colher aquilo que lhe fosse possível. Isso ainda é bastante distante do nosso modo de ser, da nossa forma de agir. Por isso que estamos num mundo de exigir que os outros façam por nós, desde que eu não tenha que fazer nada. A gente terceiriza o bem. Não é? Exatamente. Terceirizamos o bem. Exatamente. Você tem que fazer por mim, eu não. Nós estamos chegando ao término deste papo agradável. Temos um tempo
bem exíguo para um assunto gostoso, esclarecedor, e está ficando claro para o nosso telespectador. Porque nós somos seres políticos, André. Sim. Essa é a grande verdade. Claro. No bom sentido. O homem é um animal político. É um animal político, né? Aristóteles. É. Eu peço que o Balieiro, por favor, primeiro, Balieiro. Eu vou até ler rapidamente mais um texto do Verdade e Luz. Estou convidando todos a ler. E o jornal Verdade e Luz vai ficar na internet, vai estar disponível. Você pode ir lá clicar no Google Verdade e Luz, aí você vai achar o jornal. E lá tem uma afirmativa interessante de Marco Milani. Sim. Também no artigo do Verdade e Luz, que a Leda também escreveu no Verdade e Luz. Ele diz assim: de maneira alguma, o apartidarismo necessário nas instituições espíritas, então fica claro que as instituições espíritas são apartidárias, significa que seus adeptos não estejam preocupados e discutindo os problemas sociais. Ou seja, lá dentro da casa espírita tem cidadãos, como todos, pensando, preocupados, trabalhando. Problemas políticos e econômicos do país. Pois ali nós somos partícipes desse país. Agora, ele afirma, eu acho isso importante, prezado telespectador, a passividade não é uma característica do espírita consciente. Balieiro, sua consideração e sua mensagem para o nosso telespectador, e estamos encerrando esse Visão Espírita. O Marco é muito preciso nas afirmações. E evidencia aquilo que normalmente a gente diz, que o mal predomina pela ausência de ação e de performance do bem. Ao lado do artigo do Marco, nós temos artigo do Ailton Paiva, que também tem um livro que fala sobre o assunto, um artigo muito interessante do Tiago Essado, que é promotor de justiça, e que nos orientam com relação à política e à prática, o exercício do voto, da cidadania. Eu gostaria de, agradecendo a oportunidade da equipe de Visão Espírita em dar-nos este ensejo de falar sobre o momento que estamos vivendo no Brasil, e lembrar ao nosso telespectador, à nossa comunidade, a você que nos ouve, nos vê em sua casa, que o espírita tem candidato e ninguém tem coragem de dizer. E o candidato do espírita é o homem de bem. Dito isto, eu gostaria de registrar uma frase de efeito, mas muito significativa, que a independência de uma nação se faz com várias independências, principalmente a independência moral. Leda, estamos chegando ao término, agradecemos sua mensagem para o nosso telespectador, que estamos encerrando este Visão Espírita. Eu sou uma encantada pela vida e pelas situações conforme elas vêm acontecendo, e vejo um momento assim maravilhoso, inclusive a estada e a participação de um assunto até tantas vezes e em até tantos momentos inacessível, intocável para o espírito ou para o centro espírita. Então vejo dentro do contexto de nação, do contexto de cidade, de tudo que está acontecendo, um momento maravilhoso. E vejo o centro espírita convidado, através dos seus dirigentes, a formarem, a trabalharem o processo da reeducação do companheiro que busca a casa espírita. De que ele aprenda, que ele traz em si toda a potencialidade divina, mas que ele precisa aprender a fazer com que essa potencialidade se exteriorize. E ela só vai se exteriorizar a hora que ele realmente se educar, a hora que ele, como nosso companheiro fala, tiver consciência das suas ações. E nesse momento agora que nós vamos entrar, daqui a uns 10, 15 dias, que o homem de bem seja o parâmetro para que eu escolha os meus candidatos. Independente de que você é meu amigo, independente do que eu te conheça, independente até de que ele se diga espírita.
Ele preenche as qualidades estatuídas ali no Evangelho do homem de bem. Então, essa função da razão acima da minha emoção e do meu sentimento, buscando esse ideal maior da política, que é o bem de todos, ela é imprescindível. Eu agradeço de coração, foi um momento assim muito importante estar com vocês, desde o que nós já conversávamos antes, o que conversamos agora. Muito obrigado. Agradecendo ao Balieiro, agradecendo à Leda e agradecendo a você por estar conosco. Paz, muita paz no seu lar. Programa Visão Espírita. Apoio. Livraria Espírita Guilom Ribeiro. Há 50 anos divulgando o livro e a doutrina espírita.